escolas e comércio ambulante são práticas ilegais. Como incentiva essas ações? Contamos com você. Do not encourage street vendors and beggars. Thanks. Estação Terminal, Terminal Station, Estudantes. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Foi de março e maio. Não, foi outubro.